Muitos acreditam que a doença não tem tratamento nos hospitais. Gepalo não se trata no hospital, porque aquela é uma doença e tem que ser na medicina natural. Se vier com o bebê doente, ela não vai me dizer que ah, eu vim porque o meu bebê tem gepalo, o meu bebê tem não sei o quê. Meu bebê vim porque o meu bebê tem febre, ou tem diarreia, ou está a perder o peso. E então é a partir daí que eu vou tratar esse bebê. O hospital vai entender que é do que Paulo. Os hospitais não entendem do que Paulo. Perguntas atrás de perguntas. O hospital pode ou não pode tratar a doença? Não. Não há hospital que trate a gepalo. Pelo menos nunca chegou nenhum paciente à minha consulta a dizer que o bebê tem gepalo. Não, nunca ouvi. O hospital também trata a gepalo. Não estou a perguntar, não. Está bem, mas eu estou a perguntar também. O hospital trata a gepalo? Eu não sei. Então, você não sabe. Porque aí mais vai aceitar dar, porque já sabe. E é gepalo, é mesmo gepalo, tem que ser mesmo com essas raízes, com esses medicamentos que até vendem. A doença que dá para tratar no hospital. Quando é doença do caselo, é caselo mesmo. Está a entender? No mercado do São Paulo, encontramos vários medicamentos. Este pau, conforme o menino está a ver assim na corda, se, pronto, assim nós moramos no bairro, se quiser, pode também meter assim numa corda e põe na cintura da bebê. Esse é pelo de elefante. Também pode ferver isso, pôr na água, dar banho à criança. Vou misturar o óleo de rícino com osso de elefante, com pau de mudanhoca, medicamento de gepalo, pau de quitune. Vai meter aqui, cortar todos os membros. E esse bocado de pó vai meter na caneca, levar para beber durante 4 dias. Neném vai recuperar, vai ficar bom.